As eleições deste ano foram marcadas por sujeira nas ruas, denúncias de crimes eleitorais e participação dos eleitores na capital e no interior. O índice de abstenção foi menor do que o registrado nas eleições anteriores. Bem cedo já tinha panfleto espalhado nas ruas. É, eles estão fazendo isso, só tá jogando santinho na rua. Muitos santinhos foram jogados ainda na madrugada e os candidatos podem ser multados em até 15 mil reais. Materiais de campanha de 75 candidatos foram encontrados e eles vão ser indiciados por crime ambiental e devem arcar com os custos da limpeza pública. Eles também vão responder por crimes eleitorais. Tanto pode caracterizar propaganda irregular, passível de multa de 2 a 8 mil reais, como também pode caracterizar crime de boca de urna, que consiste em realizar propaganda no dia das eleições. A Justiça Eleitoral do Amazonas registrou muitas ocorrências. Em todo o estado, foram presas 26 pessoas. Os casos mais graves foram dois flagrantes feitos pela Polícia Federal. Houve um TC por boca de urna e um outro auto de flagrante por Transporte de eleitores, que é proibido desde dois dias antes da eleição até o dia posterior à eleição. Um servidor foi preso com 20 mil reais. No interior do estado, foi o prefeito do município de Nhamundá, que acabou detido por suspeita de compra de votos. Ele estava com material de campanha. Na capital, a justiça eleitoral registrou uma ocorrência nessa escola, no São Jorge. Por causa de um problema nessa sessão, a 626. Um número de um candidato a presidente foi pintado ao lado da cabine de votação. O número precisou ser coberto depois que eleitores reclamaram. Nessa escola, foi uma grávida que passou mal. Mas tudo não passou de alarme falso e os dois, mãe e bebê, estão bem. A grávida está entre os dois milhões de eleitores que votaram no Amazonas, pouco mais de um milhão no interior. Brancos e nulos somaram mais de 180 mil votos e o percentual de abstenções ficou acima dos 19%. Anos anteriores nunca foi assim essa votação sempre foi rápida mas nessa eleição está batendo recorde de demora. Na capital os eleitores tiveram transporte gratuito. Em Manacapuru pelo menos 80 indígenas foram às urnas. Muitas vezes nossa população indígena elas não não estão sendo contemplada porque o, o governo acha que os indígenas são um atraso. Para o país. Então, hoje nós votamos, hoje nós somos munícipe e hoje nós temos uma arma na mão que é o voto. Olha, a disputa para o Senado foi bem apertada nessas eleições. Luiz Castro, da Rede, que ficou em segundo lugar quase toda a apuração, caiu para terceiro. Eduardo Braga, do MDB e Plínio Valério, do PSDB, acabaram eleitos. O mandato vai durar oito anos. Plínio Valério, do PSDB, teve quase 835 mil votos, 25,36%. Já Eduardo Braga, do MDB, teve 607 mil votos, 18,45%. O senador reeleito ainda não comentou o resultado das eleições oficialmente, mas publicou esse vídeo nas redes sociais. Agradecendo, em primeiro lugar, e sempre a Deus, sem Ele nada é possível e agradecendo ao povo do Amazonas. Já Agora, Plínio que... Valério vai deixar o cargo de vereador. O Como suplente é é, dele Valério? assume Agora a vaga é na Câmara. Ah, então eu sou muito é, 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 transparente. Por exemplo, vamos só definir uma questão que os candidatos não falam: aborto. Vamos ter que votar aborto. Eu sou contra o aborto. Então essas coisas aí, aí vai contrariar alguns segmentos avançados politicamente corretos. Luiz Castro da Rede, que chegou a ficar em segundo lugar em quase toda a apuração, foi o terceiro mais votado, com 581 mil. Votos. Ele comentou ontem o resultado. Se for comparar o gasto que nós fizemos, o investimento financeiro que nós pudemos fazer com o tempo de televisão, nós ganhamos de uma buja. É que o nosso sistema político eleitoral é muito, muito injusto. Vanessa Graziotin, do PCdoB, não se reelegeu. E Alfredo Nascimento, do PR, que é deputado federal e tentava o Senado, também não conseguiu. Nas atribuições de poder, o senador é a figura eleita com mais contato com o presidente da República. É o responsável por pensar nos destinos do dinheiro do país. No Congresso, o senador funciona como um embaixador de cada estado. Para a Câmara Federal, José Ricardo do PT foi o mais votado. E para a Assembleia Legislativa, a doutora Maiara de Coari, filha de Adail Pinheiro, foi a candidata mais votada. Isso mesmo, a eleição desse domingo vai causar mudanças tanto no parlamento estadual quanto na bancada federal em Brasília. Na Assembleia Legislativa, metade dos deputados não se reelegeu e na Câmara dos Deputados a renovação foi ainda maior. Quando as luzes se acenderem na Assembleia em janeiro do ano que vem, muitas dessas cadeiras estarão renovadas. São 12 novos parlamentares, entre eles estreantes na política, como o delegado Péricles. Outros já possuem mandatos, mas de vereadores, como Álvaro Campelo. Eu sei que agora a responsabilidade é muito maior. Além de Manaus, nós temos aí os 60 municípios do interior do estado que precisam de alguém que dê atenção, que precisam de alguém que esteja presente e que esteja com um olho carinhoso para os problemas dos municípios. Da Câmara dos Vereadores, aliás, saem seis parlamentares para a Assembleia Legislativa. Isso vai provocar renovação também no Parlamento Municipal, que em janeiro terá novos vereadores no lugar dos eleitos neste domingo. A bancada federal também sofreu grande mudança. Das oito vagas que estavam em disputa, seis vão ser ocupadas por estreantes. Uma renovação de 75%. Os novos são José Ricardo, do PT, que foi o mais votado, seguido dos estreantes, Delegado Federal Pablo e Capitão Alberto Neto, além de Marcelo Ramos, Sidney Leite e Bosco Saraiva. Os únicos que conseguiram se reeleger foram Atila Lins e Silas Câmara. A partir de 1 de janeiro, os novos deputados estaduais assumem os cargos. É deles a responsabilidade para fiscalizar as ações do governador e ainda propor e aprovar leis, como a orçamentária. Já o deputado federal tem a missão de votar medidas apresentadas pelo presidente da República e ainda analisar a lei orçamentária e fiscalizar a aplicação desse recurso. O Jornal em Tempo de hoje termina aqui, mas você também pode acompanhar o nosso conteúdo pelo portal Em Tempo e nas nossas redes sociais. Uma ótima noite para você. Amanhã a gente se vê às 18h20 ao vivo. Até lá.